Setembro de 1939. Karol, um homem que se tornou papa. Karol, reveze com Cristina. Aviões foram pulverizados antes que pudessem até decolar. Eu ouvi no rádio antes de bombardearem a estação. Eu vou levar o Slawa para Vodovice. Depois entrarei para o exército. Slawa, você é judia. Judeus devem abandonar a Polônia enquanto podem. Vodovice é uma cidade pequena e pacata. Judeus não correm perigo lá. Tomás, pode cuidar do meu pai? Também quero entrar para o exército. É claro. Eu o levarei para a reitoria comigo. Não se preocupe. Você sempre me disse que nunca poderia ser um soldado. Eu nunca imaginei uma situação como esta. O que vai fazer, Victor? Todos os alunos de medicina do ano passado pediram para ir para o hospital. O que acha que vai acontecer? Se a humanidade for dominada por homens cruéis, nós não teremos mais voz alguma, nem lágrimas para derramar. Nós nunca devemos perder a esperança. Eu vou voltar para Vadovice. Se puder pegar um trem, eu vou pegar o meu pai. Então vamos entrar para o exército. Professor, professor Voigt, eu vou para a universidade. O chanceler deu ordem para fecharem. Temos livros valiosos no nosso instituto. Eu vou guardá-los no porão para o caso de começarem a nos bombardear. Eu vou com o senhor. Eu também. Todos nós iremos. O que acontecerá com a sua irmã, sua mãe, sua avó, se você e seu pai fugirem? Os nazistas não se incomodam com as mulheres. Os Klugers são judeus. Os judeus correm grande perigo. Somos poloneses. Vamos expulsar os nazistas do país. O que foi? O que houve? Eu tenho medo. Por favor, vá se esconder em Vadovice. E tenha cuidado. Eu tenho muito medo. Por favor, preste atenção.
preste atenção um segundo. Venha para a reitoria comigo, por favor. Ah, você apareceu, Carol. Está atrasado. Tomás, graças a Deus está aqui. Eu estava... O que é isso? O que está aparecendo? É meu velho uniforme militar. Eu vou entrar para o exército. Não. Não, pai. É a minha vez de combater, não do senhor. O senhor deve ficar em segurança com o Tomás na reitoria. Por favor, faça o que Carol disse, senhor Wojtyla. Eu quero que sua mãe tenha orgulho de mim. Mamãe ia querer que eu impedisse o senhor. Por favor, tente demovê-lo dessa ideia absurda. Você sabe como ele é. Por favor. Senhor Wojtyla, escute. Está muito velho para fazer isso. Hã? Não, o senhor não está muito velho, mas o seu corpo não é tão forte como o seu coração e a sua alma. Estou pronto. O que devo fazer? Proteja-o. E cuide-se muito bem. Unumkor et anima una. Unumkor et anima una. Você está bem? Aham. Uhum. Vou te carregar. Qual é o seu nome? Josef. Subindo, Josef. Josef! Também sei que tivesse perdido você. Eu torci o tornozelo. Não precisa carregá-lo. Pode deixá-lo carregar o Josef. Carol tem ombros fortes. Minha cunhada tem uma fazenda perto de Mielek. Nós vamos para lá. Eu vou cuidar das vacas. Minha avó tem um piano, mas está desafinado. Josef estava tendo aulas de piano com o padre na igreja de São Bartolomeu. É uma honra carregar um Chopin em meus ombros. Podemos entrar? Hania! E o Carol? Ele foi com o pai, se ele está. E Arti? Estou partindo. Nós também. Estamos indo para a Arábica. Estou tão feliz que tenha vindo. Eu também. Vamos atravessar Michelanice. Puxlaua me beijou. Unum cor et anima una. Carol, me dê água, por favor. Está com febre? Pai, está ardendo em febre. Do que você está falando? Eu nunca tive um dia de febre na minha vida. Yusef? Aquele é Yusef. Yusef! Com licença. Yusef, espere! Carol! Yusef! Mas que surpresa! Yusef! Ah. Estamos indo para Jetson, nos alistar. Nós também. Tem lugar para o meu pai? Ele não se sente bem. Pena, eu não tenho. Você viu Hania? Vi, ela chegou sã e salva, Vadovitz. Ela fala de você o tempo todo. Carol, esta tempestade passará. Tome. Guarde isso aqui. Para dar boa sorte. Vejo você no front. Sim. Unum cor et anima una. Unum cor et anima una. Ah,
Cego pela fumaça, eu vejo sobre seus ombros como um caixão junto a uma colunata. Seu piano caindo, caindo. O que ele está dizendo? Ah, olá, Joseph. Como está o tornozelo? Melhor. Eu estava citando o nosso grande poeta, Norvid. Durante a revolta em Varsóvia, os soldados do Czar estavam matando pessoas e destruindo as coisas. Eles lançaram o piano de Chopin pela janela no fogo. Mas alguns jovens o pegaram e levaram para um lugar seguro. Eu daria a minha vida para salvar o piano de Chopin também. Eu sei. É por isso que o poeta nos diz que nossa terra natal nunca poderá ser destruída. Nunca. Padre! É o altar de sua terra natal? É. E foi aqui que vocês celebraram a vitória do exército polonês sobre os cavaleiros teutônicos? É aqui que os poloneses rezam por liberdade? É, é sim. Aquela obra-prima foi criada por um alemão, Peter van der Rienen. De Danzig. E esses anjos vêm dos mestres de Augsburg. Estamos em solo alemão, padre. Acabamos de nos reunir com o governador-geral, ministro do Reich Hans Frank. A ordem é fechar a catedral ao público. Sinto muito. Sente muito? Temos que esvaziar a igreja. Aonde vai? Esta igreja pertence ao povo. Cracóvia é cheia de igrejas. Esta é a catedral. A catedral faz parte do castelo de Wawel. Wawel é minha residência agora. Não pertence mais aos poloneses. Esta igreja é minha. Se você se considera um cristão, deve saber que este é um lugar para a alma, não para suas botas. Macke! Esse padre polonês está começando a me aborrecer. Por favor, tem que sair, padre. Obrigado. Ah, olá. Com licença, tem algum remédio? Meu pai está com febre alta. Não. Eu não tenho nenhum remédio. Eu sei de alguém que tem. Sabe? Sei. Pro senhor. Não, Joseph, eu agradeço muito. Obrigado. Eu sou muito grato a você, meu rapaz. Está frio hoje, não está? Onde está seu casaco? Eu dei para meu irmão mais novo. Ele estava muito molhado. Aqui. Obrigado. Ele lembra Edmund. Quem é Edmund? Era meu irmão mais velho. Ele morreu? Sim. Ele era médico. Morreu de uma doença que ele tratava no hospital. Tem saudade dele? Tenho. Muita saudade. Eu o amava muito. Então, eu quero muito ser médico um dia. Ah, eu pensei que quisesse ser pianista. Posso ser os dois. E a sua mãe? Morreu também? Morreu quando eu tinha a sua idade. Mas eu ainda falo com ela, sabe? Quando eu fecho os meus olhos, posso sentir as mãos dela acariciando meu cabelo.
devolvo o casaco para o cavaleiro. Posso ficar com ele mais um pouco? Quanto você quiser. Posso ficar até eu crescer? Pode sim, até você crescer. Ah, então eu lhe darei isso. Ah, é sobre o que o livro? Tem uma história que eu gosto muito, sobre a cobra e o relojoeiro. O senhor quer ler para mim? Quero, claro que eu quero. Um dia, uma cobra faminta entrou numa relojoaria. Sem achar o que comer... Eu não sei onde você está. Se você se alistou ou se chegou à área livre da Polônia. Nem se ainda está vivo. Wadowice, nossa querida Wadowice, não existe mais. Foi transformada durante a noite. Sempre há agrupamentos de pessoas. Tomás tinha razão. Os judeus correm muito perigo. Dizem que vão trancá-los em guetos. A Gestapo ocupou a residência dos Kluger, expulsando as mulheres. Eu ajudei a escondê-las. Anya, eu sei aonde está indo. Eu quero ver Teja. Me leve com você. Venha.
Eu tenho uma surpresa para você. Tadek! Não devia ter vindo. Sabe o que fazem com poloneses que... Eu não vivo sem você. Deixa, olha. É rouca. Você é tão boa. É muito boa. Vovó! Vovó! Sinta. Teja fez um presente para mim. Vou lhe mostrar. Senhora Rosália, eu quero tirar Teja daqui. Eu a esconderei na casa dos meus pais. Você tem que ir com ele. Eu te amo, mas não posso deixar minha mãe e minha avó aqui. Teja, por favor. Não. Sairemos daqui juntas quando tudo isso acabar. Eu não posso ajudar nossos amigos aqui, Carol. Partirei imediatamente e acharei você onde estiver. Conseguimos, pai. É. Veja. Estamos chegando. Nossas melhores divisões estão no outro lado do rio. É de lá que virá a nossa libertação. Me deixe aqui. Já basta. Vamos embora, pai. Eu quero que salve a sua vida, vamos, Carol. Pai, vamos. Saia logo daqui. Pai. Meu filho, deixe que eles me matem. Pai. Acabou. Pai, pare. Acabou, isso. Acabou. Pai, pare. Pai, controle-se. Mamãe não gostaria de ver o senhor assim. Vamos. Vamos. Vocês voltaram? O que aconteceu? Senhora Anton,
Será que pode me ajudar aqui? Vou procurar o Dr. Zweig. Senhor Wojtyla. Você viu Viktor Miloš? Não. O que está acontecendo aqui? Wojcik quer que todos se reúnam. Muito sério. Cristina! Graças a Deus, a universidade está aberta de novo. O que aconteceu com você? Estou procurando o Viktor. Meu pai está doente e eu não encontro o Dr. Zweig. Os nazistas o levaram e alguns poloneses se aproveitaram e foram morar no apartamento dele, não é? É. O Viktor está trabalhando no hospital. Eu levo você até lá. Ótimo. Carol. Estão organizando um exército secreto. Todos devemos nos unir. Olha, cuidado com o que fala. Tem espiões entre a gente. Espiões? Eu não acredito que alguém faria isso. Todos aqui têm a mesma história, as mesmas raízes, a mesma língua. Ninguém trai a sua própria mãe. Quem está traindo a mãe? Ah, professor, eu estava falando da língua mãe. Você paga pela liberdade com todo o seu ser. É por isso que chamará de liberdade isso pelo que você está pagando. Ajuda você a saber e a se controlar hoje e sempre. Você escreveu isso, não foi Carol? Sim, eu estou embaraçado e honrado por ter se lembrado. Wojtyla está certo. Pagaremos pela liberdade, com sangue e lágrimas. O governador do Reich, Hans Frank, se mudou para Wawel, ex-residência dos Piast, dos Jagiellon. Esse intelectual nazista declarou: a Polônia tem um rei. E os poloneses são escravos dele, sem direitos. Com apenas um dever: obedecer. Vocês têm que resistir e lutar pelo que vocês acham certo. Reúnam-se vocês todos e decidam de acordo com sua consciência. Mas têm que resistir. Viva a liberdade! Viva a liberdade! Viva a liberdade! Longa vida à Polônia! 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 Mais três doses como essa, senhor Wojtyla, e poderá jogar bola outra vez. Eu nunca joguei bola. Não acredito no senhor. Perdeu um dos grandes prazeres da vida. Melhore primeiro para conhecer esse prazer. Sabe as palavras, senhora Anton? Ah, é quase impossível achar sulfato de quinino, mas para Viktor Miloš, nada é impossível. Dê um comprimido a ele 3 vezes por dia, até a febre baixar. Eu voltarei amanhã. Quanto eu lhe devo? Está tudo bem. Eu cobrarei uma fortuna quando for famoso. Ah, e cuide-se bem, senhor Wojtyla. Adeus. Querida Hania, estou ansioso por notícias suas e de Valdovici. Eu leio e escrevo de manhã até à noite. Meu pai está melhor, mas temos pouco dinheiro. Raramente vejo Tomás. Ele está com os que perderam tudo. Cracóvia chora com as lágrimas dos órfãos e das viúvas. Uma cidade que sofre em silêncio. Eu tenho medo. Quando podemos, assistimos às aulas do professor Voigt, com a esperança de saber o que está acontecendo no resto da Europa. O governador alemão, Hans Frank, convocou toda a faculdade, dizendo que gostaria de discutir os programas. A universidade estava fechada para os estudantes, mas Victor e eu entramos mesmo assim. Não, espere. Vamos por aqui. Eu gostaria de ter mais tempo. Muito tempo. Uma eternidade, aliás. Para falar com vocês.
Vocês são elite intelectual da Cracóvia. Eu quero discutir Platão com vocês. Quero falar sobre Roma. Eu estudei em Roma. Eu gostaria de ler Nietzsche e Goethe. Mas eu não tenho tempo. Eu não tenho tempo. Sabem qual é o meu sonho? Tornar Wawel uma ilha de civilização e civilidade. No coração da barbárie eslava. Mas vocês, poloneses, especialmente os intelectuais, nasceram conspiradores. Não. A Polônia ficará em silêncio, como um cadáver. Eu decidi fechar todas as escolas e universidades, jornais e associações artísticas. E eu também destruirei as bibliotecas polonesas. De que adianta terem escolas, universidades e bibliotecas? Vocês não são país. Vocês não têm cultura. Crianças com aparência nórdica serão tiradas de seus pais e terão criação alemã. As outras crianças trabalharão duro e comerão pouco. E com o tempo morrerão. E a Polônia morrerá com elas. A Polônia nunca morrerá! A Polônia está viva! Longa vida, Polônia! Se tentarem escapar, estarão me fazendo um favor. Serão mortos à bala. Vamos sair daqui. Não. Vocês são quantos? 187? Ótimo. Todos serão algemados. Vocês vão sair com calma para os caminhões e eu quero um por um. Vejo que tem seus punhos cerrados, Sr. Frank. O senhor acha que pode segurar a vida cerrando seus pulsos? Mas suas mãos estão vazias! O senhor fica aí na frente falando conosco! O senhor não percebeu que toda a vida o abandonou? Mas quando perceber, será tarde demais! Então o senhor lembrará das palavras de Wojcik, um professor da Polônia de filologia! Fuzilem-no! Raus mit ihm! Und die anderen Kerle auf die Laster! Bisschen Beeilung hier! Raus! Wojcik nos ensinou que a fraqueza é como aceitar a defesa. Mas os professores que não foram mortos agora estão morrendo no campo de Sachsenhausen. Estamos rodeados por tristeza e sofrimento. Hanya, você não tem ideia do inferno que há no gueto da Cracóvia. Eles morrem de fome, de tuberculose, disenteria, morrem de todas as doenças que se possa imaginar. A menos que cometam suicídio ou sejam assassinados primeiro. Calma, a gente vai achar. Calma, eu já falei, a gente vai achar. Calma. Por aqui. Calma, calma, vem. Sabe o que é caça ao rato? É uma expressão nazista. Tem pequenos buracos nas paredes dos guetos por onde só garotos esmirrados podem passar, feito ratinhos. Eles saem para revirar o lixo procurando o que comer e os nazistas praticam tiro ao alvo com eles. Por diversão. Você verá. Um ratinho sairá por aqui. Muito bem. Vem. Como você está, Simon? Com fome. Ah, sim. Abra a boca. Eu só trouxe medicamentos. Vou tentar trazer umas batatas amanhã. Los, wird's ja.
Aquele é Eli Singer, o carpinteiro, irmão dele, Raim. Não precisa mais deles dois. Qual é o problema? Aonde está indo? Está tudo bem, não se preocupe. Para onde vão levar o senhor? Peça a Nossa Senhora por mim também, Carol. E quem é o senhor? Sou o padre Tomasz Zaleski. Vejo que até rapazes bonitos se tornam padres na Polônia. Ah, o padre da catedral. Desculpe o atraso. Soube que é o confessor de alguns oficiais meus. Quero que tome a minha confissão também. É, mas eu prometi aos meus convidados que caçaríamos cervos na floresta de Hatzwilo. Uma bala bem no meio dos olhos. Por favor, me poupe dos detalhes. Vou perder o apetite. Bom, pode tomar a minha confissão após o almoço. Qual o seu nome? Tomasz Zaleski. Zaleski. Zaleski comerá conosco. Poderá testemunhar nosso pecado da gula com seus próprios olhos. Não, obrigado. Eu espero lá fora. Eu nunca, jamais, faria um padre esperar atrás da porta enquanto eu como. Por favor. Faça as honras, querida. Então, me diga, Zaleski. Quanto ódio polonês você tem que ouvir em suas confissões? Escuto o sofrimento polonês. Ah, quer saber a verdade, padre? Onde não há cultura, não pode haver sofrimento. Apenas instintos. O povo polonês vai acabar nos amando. Ainda não despertaram? Eu amo você e você não despertou. Dizem que as mulheres polonesas não costumam se lavar. Elas não têm culpa. Elas não têm sabão. Não usarão essa desculpa por muito tempo. Descobrimos uma forma de fazer sabão usando algo que não custará um pfennig. Excelente sabão. Com espuma sedosa. Já fiz um enorme pedido para distribuir às polonesas. Sabão feito de excremento. O senhor não está rindo. Não posso ficar aqui. Sentado! Toma. Sente-se. Vai deixá-lo furioso? Sente-se. Eu ordenei que as famílias dos mortos do gueto de Cracóvia paguem por seus funerais. Creio que o índice de mortalidade cairá de um dia para o outro. Exatamente. Já caiu. Todos os judeus estão doentes. E pessoas doentes costumam se chafurdar na imundice. Imundice é a especiaria favorita deles. São uma raça decadente, um bando de degenerados, incapazes de criar e cuidar de seus filhos, como fazemos na Alemanha. Porcos. Crianças judias não são crianças. O que o senhor disse? Crianças alemãs são limpas.
Crianças judias são sujas. Crianças alemãs têm dentes. Crianças judias não têm dente algum. Crianças alemãs sempre dormem em camas. Crianças judias repousam em mesas junto aos mortos. Crianças alemãs brincam. Crianças judias nos guetos não sabem como brincar. São realmente crianças degeneradas. A única distração delas é assistir seus próprios pais, irmãos e irmãs serem fuzilados. A única diversão delas é ver suas mães serem mortas. Crianças alemãs sorriem. Crianças judias não sorriem. Crianças alemãs andam. Crianças judias não andam. Vocês nunca ensinarão a elas como se sorri ou como se anda, mesmo que tentem fazê-las obedecer com chibatadas. Nunca. Vocês não sabem que as crianças judias não têm pernas? Crianças judias têm asas! Vocês podem me fuzilar também. Padre polonês, como é que elas fazem, hã? Elas têm asas? Hã? Piu, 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 piu. O que está escrevendo? Uma peça. E fala de quê? De dor. Estou partindo agora para encontrar você, Carol. Se puder, me encontre em Rapstein, na estrada para Chestohova. Eu devo lhe falar sobre tantas atrocidades. Eu não tenho mais lágrimas. Nem coração. Lembra da sinagoga em Vadovice? Podíamos ver do esconderijo na casa dos Kluger. Tejia! Tejia! O que foi isso? Nada não, vovó. Eles explodiram uma bomba sem querer. Saia daqui antes que achem você, meu amor. Saia daqui. Estão começando a levar pessoas velhas e doentes. Pra quê? Pra onde as levam? Cuidam bem delas? Eu não sei. Eu não estava preparada para isso. Por que o resto do mundo não faz nada? As pessoas ficam em silêncio enquanto outras são mortas. São tão más como os assassinos. E o Zeke morreu, não é? Não. Ele prometeu escrever para mim. Deve ter escrito, mas as cartas dele nunca chegaram aqui. Por favor, me dá um beijo. O olhar perdido de Wislawa me apavorou. Aqueles olhos grandes e lindos dela estavam vazios agora. Transformaram-se em cinzas. Quando começaram a levar as pessoas para os campos de Auschwitz e Belzec, a Gestapo descobriu as mulheres da família Kluger. Eu havia chegado com Tadek naquele mesmo dia. Não toque nela!
Não! Quando o mal só é imaginado, pode-se conviver com ele. Mas quando se manifesta diante de seus olhos, não há escapatória. Alguma coisa! Pi! Que esses horrores se repetem. Eles só pioram. O que é isso que deixa olhos, corações e mentes incapazes de sentir pena e respeito? Quem são esses seres humanos que têm mães, irmãs e filhas? Que têm esposas e maridos que abraçam à noite? Essas criaturas são feitas à imagem de Deus, Carol! Onde está Deus? Você, Maria, rainha da Polônia, e Deus fizeram de Częstochowa seu trono. Protegei-nos. Sede nosso escudo. Fazei-nos fortes para que possamos fazer o inimigo recuar. Vinde nos acudir. Trazei a paz.
que eu não tenho uma resposta. Por que um homem força outro ser humano a viver na mais absoluta dor? Sem esperança. Como podemos responder a isso? Quantos milhões de monstros existem nesta terra, Tomás? Por que os inocentes devem pagar? Quantas vidas inocentes ainda terão de nascer para serem dizimadas? Eu estive olhando os nazistas nos olhos. O mal que eu vi neles era tão, tão radical. Era tão incompreensível. Era obsceno. Eu senti vontade de matá-los. E eu sou um padre. Eu sinto culpa por isso. Eu não quero odiar como eles odeiam. O amor. O amor. Só o amor pode impedir que os homens caiam num abismo. Onde você esteve hoje? Fiquei na fila esperando para pegar pão. Não havia mais. Sempre que você sai, tenho medo de que você não volte. Eu tenho que sair, pai. Temos que comer, temos que viver. Quem é? Tomás. O que faz aqui? Já deram o toque de recolher. Como se sente, Sr. Wojtyla? Voltei a ser aquele velho de sempre. Ou quase. Carol, achei um emprego para você numa pedreira. Aqui. Sem isso, deportarão você. Obrigado. São permissões de trabalho? São. E certidões de nascimento falsificadas para judeus. Traga um pouco de vodka do Victor, Carol. Um estudante de medicina trouxe para mim quando terminei de tomar o meu quinino. Ele disse que teria exatamente o mesmo efeito. Obrigado, Sr. Wojtyla, mas não posso tomar. Eu tenho que ir embora. Não. Unum coret anima una. Você é forte. Já trabalhou em que pedreiro? Sou estudante. Estudante? Não gosto de estudantes. São um bando de sabichões e não sabem o que é a vida de verdade. Tudo bem, então sou um trabalhador. Atrasado. Me desculpe. Estamos pensando em nos unir em um dos grupos armados, todos nós. Eu não. Vocês lutam com armas. Quero lutar com palavras. Tínhamos um teatro. O teatro tem que continuar. Onde? Em que palco? Para que plateia? Nosso teatro tem que ser secreto. Nos apartamentos, nos porões. Temos que manter a palavra viva. A Polônia está sendo assolada pelo terror e pela insanidade. E você quer montar peças? Devia sentir vergonha. A única saída que nos resta é levantar armas. É. A palavra é mais poderosa do que as balas. Tente isso com uma arma apontada para sua cabeça. Qual é a sua opinião, Carol? Vamos agora. Vamos. Eu também. Resistência armada! Resistência armada! Vamos lutar com armas! Esperem. Não vamos desistir nunca! Eu compreendo e respeito pessoas que recorrem às armas. Os nazistas exterminam pessoas e também querem exterminar nossa cultura. Eles querem eliminar a língua polonesa.
Mas o único jeito de ainda podermos ter um futuro é se salvarmos o nosso passado. Mas quem escolher as armas tem todo o direito. Mas cotilar-se que está certo também. Temos que manter a nossa cultura viva. Nós teremos o teatro secreto. Vocês lembram? O teatro é a consciência da vida. Vocês terão o seu teatro. E nós teremos nossas armas. Está bem. Estamos lutando na mesma batalha. Com a mesma esperança contra o mesmo inimigo. Vamos. Vamos, todos! Unumkore Tanimauna. Unumkore Tanimauna. Sinto muito. Desculpe, eu sei que é tarde. Meu nome é Carol Wojtyla. Eu tenho que falar com a senhorita Tuschinska. Ah, eu não permito que as minhas inquilinas recebam homens em seus quartos. Mas é urgente, é sério. Eu não vou demorar. Tuschinska! Tuschinska! Este cavalheiro me disse que tem uma coisa urgente e séria a dizer para você. Conhece ele? Conheço sim, senhora Bialik. Está bem. Mas então, deixe a porta aberta. Obrigado. Eu sei que é corajosa. E... eu sei que está tão machucada que quer vingança. Não. A palavra que quer é justiça, não vingança. É, isso mesmo. Justiça. Mas eu conheço você muito bem. Não importa o quanto seja forte e corajosa. Não importa o quão dura você pense que é agora, você ainda é a mesma menina. Que vivia confusa e deprimida com as mentiras das pessoas e com a violência. Eu não sou mais aquela menina. Mas seu coração não mudou. E matar não vai ser fácil para você. Você e eu não somos covardes, sabe disso. Muito pelo contrário. A verdade é que preferíamos morrer em vez de matar. E eu não quero que você seja morta. Terminou? Já disse o que tinha para dizer? Não. Já disse tudo. Ela disse que sim. Por favor. Seus livros. Livros. Estamos em tempo de sangue e rifles. Sempre tempo para livros. Estamos esperando Anya. Eu sabia. Eu disse que ela não viria. Magda fará o papel. Vamos esperar mais alguns minutos. O que, que foi? Não gosta da minha atuação? Não, não é nada disso. É que... ela chegou. A música fica mais rápida e mais alta.
Acorda falsa, repentina, repleta de dor. Como sibilado de cobras ou de vidro se estilhaçando, gela seus corações como um pressentimento medonho voltando. E por mais alto que a música soe, vocês podem ouvir a voz. Voitilha é meu melhor amigo. Em pouco tempo, o que você faz? Sou pianista concertista. Eu quebro pedras. Crianças, o choro sofrido da maternidade. E das trombetas aos céus de meu bom Deus, a marcha do triunfo. A Polônia não está morta. Wir feiern die Verlobung meiner Freundin. Verlobung? Ja, Verlobung. Noivado. Wir feiern. Os danadinhos decidiram ficar noivos. Nein, danke. Eu sou o padrinho. Me chamo Novak. Eu já fui apaixonado por essa linda jovem, mas ela o escolheu. Então, já que é assim, eu quero dar meus parabéns e boa sorte. Stolat, stolat, niech żyją nam. Stolat, resistência. Niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyją, żyją nam. Niech żyją em outra vida. Cristina. Carol, pegaram Victor e Cristina. Fuzilaram os dois no local. Estou pedindo que se dispam de qualquer compaixão que possam ter. Temos que exterminar os judeus onde quer que os encontremos, sempre que pudermos. Homens, temos que eliminar todos os poloneses que os ajudam, começando pelos padres. Hess alcançou 10 mil eliminações por dia em Auschwitz. Um excelente resultado. Por que está olhando assim para mim? Assim como? Como se não prestasse atenção! Eu estou prestando muita atenção, governador-geral. Ótimo. Muito bom. Onde você queria ir? Você quer ser fuzilado no meio da rua? Quem é o senhor? Jan Tiranovski. E você quem é? O senhor vai queimar os dedos. Quando uma luz se apaga, outra é acesa. Se você tiver vontade de conversar, posso manter acesa quanto tempo você quiser.
Você... Você ainda não me disse o seu nome. Carol. Tenho que ir embora. Eu estou procurando um amigo meu. Ele é padre. Preciso encomendar uma missa. Uma missa para o morto? É. Nós venceremos com amor. Não com armas. Como pode dizer isso com nazistas lá fora? Os nazistas desaparecerão. Porque o mal devorará a si mesmo. Mas... Mas, se o amor não triunfar, os nazistas voltarão com um nome diferente. É isso que quer dizer? Exatamente. São João da Cruz, para você é uma surpresa. Vai se tornar seu livro de cabeceira. Obrigado. Está dando absolvição a um nazista? A história faz homens bons enfrentarem escolhas terríveis também. E eles se sentem como mortos-vivos, porque são forçados a matar sua alma primeiro. Estou aqui mais por eles do que por você. Eles mataram Victor e Cristina. Eu sei. Não vá ao enterro deles. Os nazistas esperam uma chance dessas para prender todos vocês. Celebraremos uma missa secreta por eles depois. Tomás, onde está a linha? Onde está a linha que divide aqueles que pagaram pouco daqueles que pagaram caro demais? E de que lado eu estou? Eu não sei. Nós estamos do lado daqueles que têm esperança. O teatro. O sonho da minha vida acabou. Como assim? Eu não suporto mais ver tanta dor. Tudo é tão sombrio, tão escuro. O mundo é cego e surdo. Defender a cultura não é suficiente. Sempre haverá uma arma, mas eu nunca serei capaz de matar alguém. Eu lhe disse. Você nunca, jamais deve perder a esperança. Você nunca deve perder o maravilhoso sentido da vida e do amor. Apesar de tudo que os homens cruéis sejam capazes de fazer. Para chegar aonde você quer estar, você tem que passar por onde você não está. Para chegar a possuir tudo, deseje possuir nada. Para chegar a ser tudo, deseje não ser nada. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Eu quero encontrar as mesmas razões que você tem para acreditar e ter esperança. Eu quero ingressar no monastério. Carol, em tempos assim as pessoas precisam dos padres com elas, não trancados no mosteiro. Eu estive pensando no que eu estou deixando para trás. Eu fico pensando na escolha, no sentido da escolha que eu quero fazer. E eu me pergunto se é porque eu quero me esconder ou porque eu sinto culpa por todo o sofrimento que eu vejo. Ou há uma razão mais profunda. Será Deus me chamando? João escreveu em seu evangelho: não fostes vós que me escolhestes, mas eu vos escolhi. A porta está aberta. Depende de você agora. Thank you.
Inter santos et electos tuos, resuscitati respirent. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Requiescant in pace. Amen. A perda dos que amamos é sempre devastadora. Os antigos buscavam consolo, dizendo que os deuses chamam os mais queridos de volta para eles. Mas a fé não é um consolo. Fé dá sentido à vida e à morte. Eis suas generosas vidas, Cristina e Victor. E eis suas mortes corajosas. Elas dão sentido aos seus sonhos, sobre os quais vocês não poderão nos falar mais. Fé é uma noite escura. A fé se encontra nas trevas, no interior do homem, onde se esconde o mistério de Deus e o amor. Carol! Carol! A dinamite! Seu imbecil, você poderia ter morrido por causa dos seus livros. Você está bem? Sim, sim. Vale a pena morrer pelos livros. Aqui você é um trabalhador. Ponha isso na sua cabeça dura. Toma. Ponha isso antes que fique cego. Não, não. Fique com isso. Faça o que eu estou mandando. Precisamos de homens como você. Com boa visão quando começarmos de novo. Novak. Pai, a senhora Kivinsky fez uma sopa deliciosa para o senhor. Pai! Pai! Eu me lembro de sentar no seu colo. Você me contava histórias sobre nossos heróis. Eu gostava de ouvir sobre o pintor Adam Smielowski, que perdeu a perna no levante de 1863. Você dizia que ele abandonara a arte porque descobriu que Deus o estava chamando para outras coisas. Então ele foi viver junto aos desprovidos, como alguém que tivesse que servir aqueles que sofrem. O senhor me deixou sozinho. Sozinho.
estava me esperando nessa chuva? Não somos feitos de açúcar. O que você disse? Não somos feitos de açúcar. Era exatamente isso que Carol dizia para mim quando eu não queria jogar bola na chuva. Eu sei. Sempre ficava vendo vocês. Ainda lembra quando estávamos ensaiando Romeu e Julieta para apresentar na escola? É claro que sim. Você era Julieta e ele era o Romeu. Era você no papel principal. Eu queria que ele fosse o Mercúcio. Você lembra o que disse para mim? Que eu preferia ser um padre. E eu disse, o papel do padre é muito pequeno. E eu respondi, eu não estou falando da peça, estou falando da minha vida. É. Vamos. Após ver o horror dos tempos atuais, tudo me empurra a fazer algo.